da sua palavra. Ela traz poder, libertação e cura, e me dá coragem para ir às ruas. Vou abandonar a minha velha casa, com Deus fazer uma nova morada, e nas ruas resgatar os seus amados. Através dos profetas que ele usa em cada era. Através dos profetas que ele usa em cada era. Se a mente está cética, hermética. Se a mente está cética, hermética. Até mesmo caquética, mergulhe sem medo. Até mesmo caquética, mergulhe sem medo. Nunca é muito cedo, não há segredo. Nunca é muito cedo, não há segredo. Se entregue a palavra e derrube os seus conceitos. Se entregue a palavra. Nesse rio da graça, estou imerso na sua palavra. Ela traz poder, libertação e cura, e me dá coragem para ir às ruas. Vou abandonar a minha velha casa, com Deus fazer uma nova morada, e nas ruas resgatar os seus amados, para edificarmos juntos lado a lado. Direto, a palavra profética é o falar de Deus na terra, através dos profetas que ele usa em cada era. Se a mente está cética, hermética, até mesmo caquética, mergulhe sem medo. Nunca é muito cedo, não há segredo. Se entregue a palavra e derrube os seus conceitos. Estou imerso na sua palavra. Ela traz poder, libertação e cura, e me dá coragem para ir às ruas. Vou abandonar a minha velha casa, com Deus fazer uma nova morada, e nas ruas resgatar os teus amados, para edificarmos juntos lado a lado. Fazer uma nova morada.
talvez a tua mente está cética, desconfiada. Será que é isso? Será que é aquilo? Será que eu devo fazer assim, assado? Talvez ela está hermética, fechada. Você talvez já tenha sua conclusão sobre algumas coisas, né? E a mais perigosa, caquética. Às vezes a sua mente está velha, tem muito currículo. Existem ainda aqueles 19 séculos de tradição, tá? Vamos cantar mais uma vez, tá bom? Jogando fora tudo isso. Amém? A curar, vou falar que vem direto do coração de Deus, que é como um tiro certo que vai trazer os seus para o seu reino e glória. Eu ouço falar que faz arder meu coração, que move os meus pés e quebra toda a tradição. Estou imerso na sua palavra. Ela traz poder, libertação e cura, e me dá coragem para ir às ruas. Vou abandonar a minha velha casa, com Deus fazer uma nova morada, e nas ruas resgatar os seus amados. Através dos profetas que ele usa em cada era. Através dos profetas que ele usa em cada era. Se a mente está cética, hermética. Se a mente está cética, hermética. Até mesmo caquética, mergulhe sem medo. Até mesmo caquética, mergulhe sem medo. Nunca é muito cedo, não há segredo. Nunca é muito cedo, não há segredo. Se entregue a palavra e derrube os seus conceitos. Nesse rio da graça, estou imerso na sua palavra. Ela traz poder, libertação e cura, e me dá coragem para ir às ruas. Vou abandonar a minha velha casa, com Deus fazer uma nova morada, e nas ruas resgatar os seus amados, para edificarmos juntos lado a lado. Direto, a palavra profética é o falar de Deus na terra, através dos profetas que ele em cada era. Se a mente está cética, hermética, até mesmo caquética, mergulhe sem medo. Nunca é muito cedo, não há segredo. Se entregue a palavra e derrube os seus conceitos. Estou imerso na sua palavra. Ela traz poder, libertação e cura.